Povo do Mar, um conto de Vitor Machado. Estou perto, bem perto, pensou José. Vinha há muito tempo no encalço de seu irmão mais novo, Vitor. Brasília, Rio, Curitiba, Porto Alegre. Uma espécie de capitão Hatteras, sempre apontando para o sul. Ao longo das 4 horas e meia de viagem de ônibus com destino a Rio Grande, José repassava em sua mente toda a história. Os e-mails e as raras conversas telefônicas desenharam um painel de progressiva loucura. Seu irmão se lançara sem titubear num abismo. José queria ao menos encontrar o que restasse de Vitor no fundo do poço da vida. Após todas as etapas do lento declínio, abandono da família, carreira, amigos, queria muito evitar o natural epílogo. As causas disso tudo, nessa altura do campeonato, irrelevantes. Mas José não tirava da cabeça a deusa loura, como costumava apelidar a linda jovem que há anos atrás seu irmão lhe apresentara. A partir daquela relação improvável, o juguernaut se pôs em movimento. Mas não era sempre assim? O turbilhão de reminiscências quase o fez perder o ponto de descer do ônibus, não fosse o alerta do motorista. Não és tu que vais para o cassino? Ali na frente do boliche pegas o circular P09, noiva do mar, cassino. Boa sorte, amigo. Boa sorte, a frase do motorista, aliada ao seu sorriso maroto, mas parecia uma cena de filme de terror dos anos 30. Só faltava a roda de aldeões interrompendo a conversa à sua aproximação. Mas ali não haviam aldeões nem estalagem, apenas uma rua deserta, um armazém decrépito, o tal bolicho, tudo amortalhado num cinza universal. A intensa umidade do ar fazia às vezes de fogue, limitando a visibilidade rua acima. Em alguns momentos, um retângulo mais escuro começou a surgir ao longe, crescendo na direção de José. Só pode ser o noiva do mar, pensou ele. Subiu no coletivo e, após pagar a passagem, aboletou-se junto a uma janela. A escolha do assento oferecera alguma dificuldade, já que todos estavam vagos. Eu não. Acho que meia hora chegava José ao centrinho próximo à praia. Já passava das 4 da tarde e a latitude elevada, associada ao período invernal, já fechavam a cara do dia. Tentar vencer os 10 quilômetros que o separavam dos moles da barra, naquele mesmo dia, era loucura. Tudo isso já não era uma loucura. A referência que obtivera do paradeiro de Vitor era imprecisa e pouco confiável, além do cansaço e fome que o dominavam. Assim decidiu-se pelo hotelzinho Repasto, como parada estratégica. Não haviam muitas opções de qualquer forma. Já devidamente saudado pelo gerente, registrado, descarregado de sua surrada mochila, José sentou-se numa pequena mesa de jantar de madeira muito maltratada pelos anos. Olhava fixo o horizonte distante, uma massa escura sublinhada pelo risco escarlate do pôr do sol. Como 2 olhinhos amarelos e maus, já se faziam notar um par de faróis de sinalização naval. A mente de José já andava longe quando a voz inesperada o trouxe bruscamente de volta. Vais fazer a travessia? Sobressaltou-se tanto com a voz como com o prato grosseiro a acomodar um par de arenques, algumas fatias de pão preto e um potinho de creme branco. Ao lado, um copo cheio de graspa, cheio até a boca. O previsível diálogo entre freguês e dono da birosca, já que eram os únicos viventes ali, rapidamente preencheu as lacunas de informação de ambas as partes, enquanto os maxilares de José faziam o trabalho de repor suas forças. Não pretendia fazer a travessia da praia. Os mais de 200 quilômetros entre Cassino e Chuí. Obviamente não era um turista, pois não existem turistas ali nessa época do ano. Buscava encontrar uma certa casa junto ao mar, próxima de um grupo de cataventos. Estava cada vez mais perto de seu irmão e agora algo lhe prognosticava sucesso. Posto parcialmente a par do plano, seu Barnasque, esse era o nome do hoteleiro, envolveu-se empolgado no mesmo. Passou a transmitir todo tipo de informações, necessárias e outras menos, de como chegar a tal casa. Chegou mesmo a oferecer-se para dar uma carona ao recém-chegado na manhã seguinte. Parecia que toda sua vida estivera esperando por José, apenas para saltar dentro de uma aventura alheia. No decorrer da improvisada janta, Barnasque levantou-se diversas vezes, indo e voltando da cozinha, sempre com uma passada estranha, meio bamboleante, como se pisasse com dificuldade.
Já com a fome dominada, José só desejava atirar-se numa cama e afundar no mais profundo dos sonos, se possível sem sonhos. Assim, despediu-se do hoteleiro e se apressou a satisfazer o desejo de seu corpo, subindo as escadas em busca do quarto que lhe fora reservado. 3 da manhã e os olhos de José se abriram como uma persiana. No interior da treva reinante no quarto, seu cérebro focou numa sensação do qual não se havia percebido antes. Numa daquelas idas e vindas de Barnasca na noite anterior, percebera uma certa agitação no homem. Parecia empenhado numa arrumação completamente esdrúxula para aquela hora da noite. Um e outro volume foram enfornados em gavetas e uma pilha de jornais velhos, apressadamente atirados numa grande lata de lixo, localizada no vão embaixo das escadas que levavam ao pavimento superior. A mente superexcitada de José, mesmo sem conectar com precisão as impressões colhidas, acendia um sinal intenso de alerta. Algo não estava correto em tudo aquilo. Sem saber exatamente porquê, levantou-se silenciosamente e desceu as escadas, emergindo no salão onde jantara horas antes. Era como se mergulhasse lentamente num poço de água fria, levando-o a abraçar-se numa busca infrutífera por calor. O sinal de alerta da mente apontava diretamente para a gaveta e para o latão do lixo. A primeira estava trancada, mas o latão não fora esvaziado, e assim pôde examiná-lo. Em cima, alguns jornais, exemplares dos últimos dias da Folha Gaúcha. Em sua maioria, sequer desdobrados, mas o mais recente, 3 dias atrás, tinha sido lido e relido. Não desejando ser surpreendido pelo hoteleiro, pegou o exemplar folheado e levou-o para a segurança do seu quarto. Sentado na cama em posição de lótus, esquadrinhou o jornal detidamente. Obituários, notícias da política local, horóscopos, reclamação de populares, aviso aos navegantes, análises do mais recente clássico entre o vovô e o São Paulo de Rio Grande. Nada demais. Mas, quando já se preparava para voltar a dormir, esbarrou numa notinha no avantajado setor policial. Achado bizarro na praia. Corpo de mendigo encontrado com vísceras retiradas. E a polícia, mais uma vez, não faz nada. Cidadãos, atenção para as eleições que se aproximam. A notícia, misto de mundo cão e rasteira exploração política, normalmente não chamaria a atenção de José. Entretanto, o papel do jornal parecia quente como brasa em sua mão. Olá, vamos levantar? Já são 10 horas e precisamos ir andando. Apesar da urgência em persistir na busca do seu irmão, essa pressa era mais uma pincelada de estranheza no quadro no qual José penetrava pouco a pouco. A face risonha de Barnasca, inclinada na abertura da porta de seu quarto, anunciando amanhã, mais estranha ainda. Levantou-se de um salto, lavou o rosto da água fria da pia que fazia às vezes de banheiro e seguiu o andar bamboleante do homem. Na mesma batida acelerada, o café da manhã foi engolido e o mofo que já se anunciava no queijo, ignorado. Incontinente, os dois já ocupavam os seus lugares no Fuca 72 e o veículo partia para o destino final. Em pouco tempo, o centrinho ficava para trás, dando lugar a uma via sem asfalto, ladeada por gramíneas altas e uniformes. Um cheiro de maresia dominava o ar, e um tímido sol lutava com dificuldade para sobressair-se às nuvens cinzentas. Este lugar é bastante sinistro. A gente se acostuma. Se fosse na Cornualha, já tinham inventado uma lenda qualquer, só para atrair turista. Temos as nossas também. É? Sereias, coisas assim. Sereia no Rio Grande? Na Praia do Cassino? Se fosse em Porto Alegre, lá na Farrapos e de madrugada, ainda vai. Estacionado o carrinho nos fundos do que parecia ser um boteco de beira de praia. Difícil de imaginar um monte de gente a beber cerveja de roupa de banho naquele lugar, filosofou José. Começara a chover fino e a interminável faixa de areia cinzenta e compacta pouco se distinguia de um mar igualmente cor do chumbo. Tudo menos uma praia, pensou ele. Caminharam em silêncio por um bom tempo, aparentemente seguindo em direção a um par de enormes cataventos, os quais se sobressaíam por trás de um grande barracão. E sereios, não tem? Isso não existe, seu moço, é lenda. Isso aí é lenda. Sem sereios, como é que as sereias fazem? Trepam com humanos, é claro. E os comem depois. Comem os filhos homens também.
menos um ou outro. Hã? Precisam disso para reprodução e para sobreviverem. Com outro alimento, elas não vivem mais do que uma semana. Os filhos macho ajudam a arrumar comida depois que crescem. Tá bom, tá bom. Quem ia gostar dessa conversa é meu irmão. Ele é ligadão nesses assuntos. Quando o encontrarmos, vamos bater altos papos com vinho e, quem sabe, algumas sereias. Aham. E tem outra coisa. Elas só comem as entranhas. A carne mesmo, não. Já tinham alcançado a entrada do barracão quando essa última frase atingiu José como um safanão. Aturdido, cambaleou na direção da porta aberta e entrou. Levou tempinho para acostumar-se à penumbra e ao cheiro forte de peixe. Seu cérebro não conseguia de imediato definir a fonte de um sussurro baixo e modulado. Algo como um canto sem palavras. Vindo em auxílio da audição, seus olhos lhe revelaram uma cena que superou tudo de bizarro que vinha experimentando, desde que deixara Brasília. Uma lindíssima mulher o observava de cima de um colchão, largado no centro do barraco. Seu sorriso, seus cabelos e sua terrível expressão lhe eram bem conhecidas. A deusa loura. Mais para trás, cinco outras criaturas semelhantes, apenas menores. Dir-se-iam filhotes, sussurrando cada vez mais. Pareciam famintas e se arrastavam em sua direção. Apesar do cheiro nauseabundo e da insanidade do que se via, não pôde controlar uma poderosa ereção, como não sentia há muito tempo. Lá fora, Barnasque esperava, sentado em uma pedra. Tirara os sapatos para aliviar o incômodo que o calçado causava aos seus deformados pés. Pés? Um sorriso malicioso iluminou seu rosto, na sequência do grito inumano que brotou do barracão. Bah! Dessa vez não teve festinha, mas a fome é bem assim. Ela estava prenha de qualquer forma.